Fala galera, beleza? Quem tá falando aqui é o William do canal Wills Games. E hoje galera, estou trazendo mais um vídeo pra vocês falando das informações do Rave Bus Simulator, galera. É, para os mais chegados a HBS. Bom galera, mas antes disso eu quero pedir a você que não é inscrito no canal, que se inscreva. E bora deixar aquele like maroto no vídeo, vamos pipocar o dedo no like, vamos botar uma meta aqui de 25 likes nesse vídeo galera. E eu sei que vocês vão cumprir porque vocês são muito feras, então vamos lá pro vídeo. Galera, saiu lá na página do Rave Truck Simulator esta imagem é de um ônibus que vai vir no Rave Bus Simulator, que vocês podem ver que é o 1800DD, galera, da Marco Polo. É o 1800DD. Vocês podem ver que tem uma coisa diferente aqui nessa imagem do Rave Truck Simulator, que é o sistema de skin nesse ônibus. Se vocês verem, está escrito Rave Bus Simulator do lado do ônibus. Então, galera, se vocês verem como tá a cidade aqui nessa imagem, vocês podem ver que ele não tá com muita diferença do Rave Truck Simulator, galera. Não tá com muita diferença. Tá o mesmo gráfico, uma física praticamente igual, galera. Só tem alguns sistemas aí diferentes do HTS. Mas assim, galera, tá praticamente igual. Galera, eles publicaram aí, galera, no... na sua página do Facebook, que eles estão trabalhando no Rave Bus Simulator. Eles estão fazendo o possível para lançar o jogo até o final do mês, mas também eles falaram que o máximo vai ser até o dia 7 de maio. Então galera, falou que o máximo até o dia 7 de maio, mas se eles conseguirem terminar antes, até o final do mês, pode lançar ainda. Então fiquem bem ligadinhos, quaisquer novidades eu trago para vocês. Então galera, está aí até agora o final de março, até o máximo, que é dia 7 de maio. E galera, surgiu muitas dúvidas, a galera perguntando se as cidades vão ser as mesmas do que o HTS, galera. E aí tá aí, galera, para tirar a dúvida de vocês nesta imagem. Olhem aquela placa lá atrás, galera. Ela tá dizendo ali, galera, que à esquerda você vai para Curitiba, e se você seguir em frente você vai para Ribeirão Preto e para Uberlândia, galera. Então, galera, tá aí confirmada 3 cidades que também tem no Rave Truck Simulator. E no HBS também vai ter. Aí essa placa está em um viaduto. E assim, essas 3 cidades já estão confirmadas, já estão no jogo. Então, pessoal, o vídeo foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no canal, vamos pipocar o dedo no like, bora bater a meta. Valeu, tamo junto, é nóis.